Prepare as mãos, eu quero ver vocês, vai! Vai! Força! Ele é o dono poderoso, Deus! E contra ele o inimigo não tem. A guerra do Senhor e a vitória garantida lá. Ele é o dono poderoso, Deus! E contra ele o inimigo não tem. A guerra do Senhor e a vitória garantida lá. Não, não. Alá, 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 alá. Levanta a mão pra receber o que Deus te diz. Foi assim como Moisés com braço forte, Deus liberta o seu povo ali das mãos de Faraó. Foi assim com Daniel na cova dos leões, meu irmão vai ser assim com você. Eles vão dar a possibilidade de um dia a terra pra conhecer. O Deus da força está contigo, o Deus da guerra. Sai! Força é o dono poderoso, Deus. Se toca ele, o inimigo não tem. A guerra do Senhor e a vitória garantida na. É o dono poderoso, Deus, e contra ele o inimigo não tem. Depois a mão de novo, ó. Sabe o que acontece quando estava ali no quarto em oração? Deus luta por você e vence por você, te dando a vitória nas mãos. Eles vão passar a possibilidade de um dia a terra pra conhecer. Especialista em causas impossíveis, o Deus que pode tudo, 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 força. Ele é o dono poderoso, Deus, e contra ele o inimigo não tem. A guerra do Senhor e a vitória garantida na. Ele é o dono poderoso, Deus, e contra ele o inimigo não tem. E as mãos pra cima das palmas, cadê a lagoinha? Chega!